Quais são as iniciativas de blockchain dentro da B3 e como a B3 está vendo essa tecnologia? A B3 ela tem uma iniciativa que já está em andamento desde março de 2016. Nós temos um grupo multifuncional que está estudando tecnologia, pessoal de TI, pessoal de operações, pessoal de produtos, pessoal de relacionamento com o mercado. E a gente tem trabalhado em diversas frentes. Uma frente tem sido avaliar os possíveis use cases para a tecnologia, outra frente a gente tem feito prototipação testando as tecnologias. A gente sempre acha que é melhor a gente botar a mão na graxa, testar, usar a tecnologia para tomar uma... para ter uma visibilidade mais madura em relação aos pontos fortes e os pontos fracos de cada uma. Dentro desses testes de tecnologia, quais provas de conceitos já foram feitas e onde você acha que se encaixa melhor o conceito e a tecnologia de blockchain? A gente já fez uma prova de conceito de uma depositária na tecnologia Ethereum. Fizemos uma prova de conceito de registro de participantes, de cadastro na tecnologia Corda, que é a tecnologia do consórcio R3, e acabamos de fazer também agora uma prova de conceito dentro do contexto da Febraban, chamado Projeto DNA, que inclusive foi apresentado aqui na CIAB, também em cadastro de participantes, né, em cadastro unificado. Hoje a gente está vendo várias plataformas, né, para você conseguir usar o blockchain e fazer aplicações e serviços em cima disso. E ainda estamos no começo dessa discussão, como você acha que tudo vai se desenhar? Eu sei que ainda é difícil, né, comentar, mas você acha que alguma plataforma sai vencedora ou que cada plataforma vai ter algum tipo de aplicação? Eu acho que é a sua segunda colocação, né? A gente vai ter... Não é one size fits all, né? Você não tem uma plataforma só que eu imagino que vai prevalecer, mas sim existem plataformas que são implementadas para atacar certos problemas, né? Certos requisitos de negócio para implementar certos serviços. Então, o Ethereum, por exemplo, é uma plataforma não permissionada que tem uma ótima aplicabilidade para situações, por exemplo, como crowdfunding, né? Enquanto que Corda é uma plataforma permissionada e que tem uma aplicabilidade muito melhor para o mercado de capitais, né? Dado que ela foi desenhada para ser aplicada no mercado de capitais. O Hyperledger / Fabric também tem avançado bastante nesse sentido, né? Tanto que foi um dos protótipos que nós fizemos. E a minha opinião é que não terá um padrão somente no futuro, mas sim padrões específicos para seus casos de uso, mas é também importante que eles se conversem, né? Ou seja, a interoperabilidade entre os padrões também vai ser muito importante. Do CIAB do ano passado para o CIAB deste ano, houve uma evolução na discussão de blockchain. Eu me lembro que ano passado a discussão era muito um risco para os bancos, ou como que isso vai funcionar, desregulamentar, qual vai ser o papel, e me parece mais maduro. O que evoluiu, o que não evoluiu, que nível que a discussão está hoje? A discussão hoje está num nível bem mais aprofundado que estava no ano passado, né? Primeiro, porque todos os participantes do mercado, todo mundo que está estudando a tecnologia, está conseguindo ter agora uma visão um pouco mais aprofundada realmente do que ela pode trazer para o mercado, né? Então, tivemos uma evolução grande, como eu falei, no negócio dos protótipos, né? Então, através de protótipos, você começa a ficar antenado, já, ó, isso aqui funciona, isso aqui não funciona, isso aqui ainda precisa avançar um pouco. A tecnologia ainda tem um caminho para seguir, né? Tanto que, como foi comentado no painel aqui, o Hyperledger está saindo agora, a versão 1.0 está saindo agora esse mês, né? Então ainda tem bastante coisa para ser trabalhada, inclusive em ambientes de desenvolvimento e estabilidade das plataformas. Quando você acha que o Brasil terá alguma solução já em produção de blockchain? Essa é uma pergunta muito difícil de responder, né? Eu acho que depende muito do requisito. A gente não acha que forçar a barra, implementar alguma coisa em blockchain só para implementar é o caminho certo, né? Olhar a blockchain somente como... Ela pode ser olhada somente como um upgrade tecnológico, não necessariamente como uma alteração no modelo de negócios, muito menos uma alteração no modelo regulatório, né? Todo o mercado de capitais altamente regulado continua assim, assim por uma razão, né? Então, não, a gente não imagina mudanças de regulação acontecendo num período curto de tempo, apesar que os reguladores estão muito bem letrados e estão escutando muito bem, estão bem com o ouvido no trilho ali para avaliar o que a tecnologia pode trazer. Então, acho que o primeiro passo, antes de responder essa pergunta para você, seria identificar quais são os casos de uso que realmente a tecnologia vai trazer esse benefício, que justificaria
fazer uma atualização tecnológica ou justificaria fazer a implementação de um projeto, a gente não chegou nesse ponto ainda. Ainda nenhum palpite? Eu vi vários cases e até algumas coisas mais simples, que nem o registro único, né, a gestão de identidade, o cadastro compartilhado. Você acha que aí é um começo para a tecnologia? É, definitivamente é um começo, porque daí a gente está olhando um case em que ele traz um fator de mutualização muito forte. Né? Então, hoje a infraestrutura de várias indústrias ela é bastante segregada. Né? Nós temos sistemas proprietários em cada um dos participantes do mercado e dentro da própria B3. Nós temos nossos sistemas proprietários. Né? Isso gera uma desnormalização de informação. Então, a mesma informação é representada da mesma forma, ela é representada de formas diferentes várias vezes. Né? Então, pode ser que a tecnologia traga o benefício de conseguir normalizar essa informação, né? De você efetivamente conseguir reduzir custos através de um achatamento da arquitetura tecnológica que suporta o mercado.